top, velho. Cê é louco. Esse cortezinho muito da hora. Lembrando, só difusor de escape e nada mais, hein, rapaziada. Salve, salve, bengados e bengadores, beleza? Começando o conteúdo hoje já fora da oficina pra gente fazer um rolezinho com o Civic aspirado no difusor de escapamento feito na oficina do Benga TV. Esse carro que tem um motorzão 2.0, tá escrito aqui, ó, é o Civic LXR 2.0, um carro muito completo no interior, uma manutenção muito boa que esse carro não dá, né? Apenas manutenção na questão do uso mesmo, manutenção preventiva, difícil dar problema esse carro, que com o difusor de escapamento fica animal, e eu vou mostrar hoje pra vocês um rolezinho nesse carro que tem uma interna linda, cara, um Civic sensacional, volante moderno, painelzão moderno, um banco que tem um conforto surreal, e o Civicão já tá com difusor de escapamento. Quer que eu mostre o difusor de escapamento em ação? Se liga. Ué, mas cadê o ronco? Subi no giro. Não tem ronco. O difusor está fazendo a função dele no momento, que é deixar o carro sem ronco. No toque de um botãozinho, agora sim. Esse cortezinho muito da hora. E esse é o difusor de escapamento, uma peça que vai no escapamento original do carro, antes de todos os abafadores, pra gente ter um ronco bem alto quando aberto, mas quando fechado, ser um carro no padrão original, do jeito que um Civic tem que ser em algumas situações específicas, como viagem longa e etc, você desliga o difusor. Ah, eu quero fazer um barulho, quero colocar pra moer. Põe pra moer. Vamos colocar a GoProzinha na cabeça e dar um rolezinho. Vamos começar o teste do Civicão com o difusor de escape. Ah, moleque, eu tava pra fazer um vídeo desse, um rolezinho com a GoPro na cabeça e mostrando o Civicão roncando. Esse carro que tem um ronco muito da hora aí com o difusor aberto. Câmbiozinho CVT desse aqui, então nas borboletas aqui dá uma boa simulada nas trocas. O carrinho ficou top, rapaziada. Dá os cortes de giro também, pra esse aqui, como é o câmbio automático, põe no N. Já dá os cortezinhos da hora, que todo civiqueiro, todo rondeiro gosta pra caramba. Eu que não sou, gosto, imagina quem tem o carro. Nossa, o ronquinho ficou muito top, velho. Carrinho anda bem pra caramba, rapaziada. Falar pra vocês, gostosinho esse Civic aqui, mano. Possibilidade de desligar o ronco no toque de um botão. Também com o Civicão praticamente original, se liga. Sem ronco. Filezinho no padrão original que tem que ser. Aí no toque de um botão, difusorzinho abre, automaticamente a gente já tem um ronquinho bem mais da hora. Rolezinho com civiqueira de difusor. Lembrando, só difusor de escape e nada mais, hein, rapaziada. Esse ronco bem da hora aí com o difusor. Cê é louco, mano. Curti demais esse Civic aqui, o difusor de escape. É um carro que a gente faz bastante na oficina do Benga TV, porque realmente tem um ronco muito louco. Fora o corte, né? Subir agora. Difusor grita demais, rapaziada. Conforto do Civicão tem pra ninguém, velho. Cê é louco. Que ronquinho top, mano. Que ronquinho da hora, velho. Trampinho que vale muito a pena no Civic, viu, rapaziada? Um investimento total no carrinho aí que vai ganhar em ronco e com certeza mais prazer dirigindo. Continuar o nosso rolezinho com Civiqueira. Esse ronco ficou muito bom, velho. Sério, louco, mano.
Você que tem Civic, que é um ronco assim, editor, coloca na tela o número pra nós. Só chamar e a gente faz pra você. Muito top, velho. Cê é louco. Civicão anda bem, rapaziada. Falar pra vocês, esse carro de alta aqui dá trabalho. Se pegar um upzinho que tem uma baixa muito boa, de baixa vai tomar sabugo, não tem jeito. Mas depois de 150, 160 por hora, tenho certeza que esse carro aqui deslancha e deve andar mais que um up no padrão original, se colocar pra acelerar até 200 por hora. Num padrão de pega curta não tem como, velho. O up vai sumir. É impossível. Transitinho. No transitinho vamos dar um corte de giro. Não é um espacinho da Siena. Cê é louco, mano. Esse corte é bom demais, rapaziada. Como é o automático, pra você fazer isso você tem que colocar o câmbio no neutro e dar esses cortes. Quando é o carro manual, você consegue cortar de giro no final da marcha, não trocar a marcha, fica dan, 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 depois engata, ou coloca em ponto morto e acelera, que é a mesma coisa que a gente tá fazendo no carro aqui. Isso é prejudicial pro carro? Esses cortezinhos, 1, 2, 3, 4 cortes, com certeza não, mano. Isso aqui é um motor Honda, velho. Isso aqui aguenta isso e muito mais, tá ligado? Tem vídeo na internet desse carro aqui rodando sem óleo, tá ligado? Existe uma certa quilometragem que roda sem óleo e o carro não quebra, o motor não quebra. É impressionante como é parrudo esses carros. Gostei muito do ronco, rapaziada. Teria tranquilamente um Civicão desse, velho. Tranquilamente. Por mais que não é muito rojão, é um carro muito bom. É um interior muito bom do carro. Sensacional, irmão. Isso aí, velho. A ideia desse vídeo era fazer um rolezinho mesmo com GoPro, mostrando um pouco fora o ronco também, pra você entender como que é de dentro com um difusor aberto. Pra você que sempre vê os vídeos, quer ter um Civicão desse jeito, pode contar com a oficina do Benga TV. Tem alguns outros vídeos aqui no canal de Civic, inclusive viralizado, mostrando detalhado esse trampo, e é muito da hora, rapaziada. É realmente um trampinho muito louco no Civiqueira. Top demais, velho. Que isso, mano. Cara, chega em 4.500, o carro dá uma deslanchada, tá ligado? Parece que liga o nitro do bagulho, velho. Impressionante. Ele vem manso até 4.000. Ó. Notório que até o ronco muda. Não vou falar bobagem, mas no Civic SI eu sei que é assim, o sistema VTEC, né? Na hora que abre o VTEC, esquece, velho. Não sei se esse motor, que não é o mesmo motor do Civic SI, tem esse sistema que abre o VTEC e aí o carro deslancha melhor. Mas no Civic SI é certeza absoluta. Mas olha só, velho. Aí quando troca a marcha ele já troca acima de 4.500. Aí é como se ele tivesse o tempo todo com o nitro ligado, igual eu falei. Ficou muito top, rapaziada. Civiqueira de respeito, irmão. Civiqueira de respeito. Tá chegando bastante Civic na oficina do Benga TV. Tanto turbo aspirado, eu fico muito feliz, mano. Muito feliz porque esse carro é muito bom. E vocês verão o Benga TV com certeza comprando o Civic em algum momento aí do nosso canal, porque é um carro que eu gosto, é um carro que eu respeito muito. É muito bom, né? Um cara pra falar mal do Civic, o cara não entende nada de carro, tá ligado? Não tem sentido falar mal de um carro tão bom como esse. Perfeito, velho. Rolezinho concluído, acho que deu pra passar uma impressão bem da hora de como que é ter um difusor aí no Civic. É o que eu falei, só difusor, mano. Isso aqui é o ronco só do difusor. Com menos de R$1.000 você consegue fazer esse trampo comigo. Menos de R$1.000. De novo, editor, coloca na tela o número, só cola. Só vem pra oficina do Benga TV. Finaliza o Civicão, já estamos de volta no nosso mundo EA888, TSI. Mas Civic com certeza também é na oficina do Benga TV. E a gente vai finalizando mais um vídeo, fechou? Espero que tenham gostado do rolezinho com o Civicão. Só falta o seu pra oficina do Benga TV. Cola pra cá, tamo junto, aquele abraço, bengados, bengadores.